Se inscreve, compartilha e deixa seu like pra nós trazermos mais conteúdos pra vocês. Jade, nossa, gente, muito top. Se não for desse tamanho, você consegue reduzir. Mas qual seria o menor tamanho pra você colocar tudo que tá dentro desse quarto aqui? A pista de dança. Não. Qual seria o menor tamanho do quarto pra você colocar tudo que tem aqui dentro? Pode fazer um quarto desse tamanho, só tem dinheiro, pô. Mas aqui precisa de mais armário. Mais armário? Não, é sopas, não é um não, mas ali é um mas closet. Mas é aqui um closet.